Branco, vai para a cobrança o Marlon, focado no lance, 9 minutos jogados da etapa inicial de jogo, partiu para a bola Marlon, atenção, perna direita, bateu pro gol, gol do Juventus, na cobrança de pênalti do Marlon, canto direito do Lucas Macanhã, na marca de 10 minutos jogados do primeiro tempo, bateu forte e colocado, Lucas foi pro canto certo, mas não conseguiu, sai na frente o time do Juventus aqui no Nelson Medrado de... Ele, principalmente o lateral, chegue mais ao ataque para tentar esse empate, o Juventus abre 1 a 0 e chega com essa vitória, a pontuação em terceiro lugar da chave, rumo à classificação. 1 a 0 para o time do Juventus, mas desce o time do Rio Branco, toque de cabeça, se apresenta o Juventus e Gerardo. Um olá no chat da Eleven Sports, curtam, comentem, estamos aí fazendo um trabalho para vocês. Desce o Rio Branco, levantamento, ajeitou, Demetrius vai pintar, preparou, bateu pro gol! Gol! Do Rio Branco, Demetrius, na marca de 18 minutos jogados do primeiro tempo, uma boa jogada pelo setor direito, levantamento do espanhol, falhou a zaga do time do Juventus. O jogador Marlon, que está fazendo uma movimentação bem maior agora, buscando mais o jogo, saindo da situação no 3-5-2, muita mudança tática do Tuca Guimarães no time do Juventus. Olha o escanteio já cobrado, ajeitou, tenta o toque de cabeça, Lucas Macanhã, a bola se perde pela linha de fundo, domina, ultrapassa a linha que divide o gramado, desce o Juventus, vem pro domínio, por ali através do Matheus, entrou pelo meio, devolução para ele, vem buscar através do Tássio, já passou, recebeu o lateral, o jogador Genilson, tenta a tabela com o Jefinho, boa jogada, se organiza, olha o Juventus, a batida pro gol! Gol do Juventus, Marlon, camisa 7, fora da grande área, bateu forte de perna direita, canto direito do goleiro Lucas Macanhã. Toca mais à frente para o Lucão, domina o Rio Branco, vai perdendo o jogo 2-1 aqui em Paranaguá. Solta errado, recuperação do time do Juventus. Vai descendo para o campo de ataque, o Alan. Tenta o toque pro Marlon, abriu. Jefinho domina, na grande área. No bico da grande área, o levantamento, toque de cabeça, ajeitou. Cata o goleiro Lucas Macanhã. É uma ótima coisa. Olha o Juventus. Aperta a marcação novamente. Desce o time do Rio Branco. Tenta o cruzamento. Bruno Lopes fica reclamando, lance normal. Sai jogando a equipe do Juventus de Jaraguá, tenta armar um contra-ataque. Olha o contra-ataque do time do Juventus, com perigo. Perna esquerda, preparou, bateu pra fora no gol. Lance de perigo. Camisa 8, o Castanha. Castanha dominou. É na intermediária que o Rio Branco vai trabalhando, vai sentindo também, vai tendo algum espaço. Fez o giro, bom giro do Renato Oliveira, o zagueiro. Vai levantar na grande área, conseguiu. Levantamento do Renato pro Bruno. A bola sobra da esquerda agora com Gotinha. Ajeitou o cruzamento, preparou para Demetrius, vai pintar, preparou, bateu pro gol! Gol! Do Rio Branco! Demetrius, camisa 7, na marca de 44 minutos jogados do segundo tempo. Uma jogada